Jornalismo com credibilidade. Você confere aqui no nosso canal. Muito obrigado pela sua companhia. Vamos fazer informação aqui na Paraíba. Morre o brasileiro Didi, fundador da banda Brasas do Forró. Isso mesmo. A informação é que se você acompanha o forró desde os anos 90, então com certeza já ouviu a frase "Puxa o fole, Didi". No começo dos shows e músicas da banda Brasas do Forró, um dos ícones do forró nos últimos 30 anos, nos deixou nesta terça-feira, dia 27. A notícia foi dada nas redes sociais e o próprio perfil da banda Brasas do Forró alterou a sua foto para uma imagem de luto. A Didi sempre gostou da música e em 1982 fundou a banda Só Cinco, no Ceará, tocando forró tradicional. Nos anos 90, o grupo se transformou na banda Brasas do Forró, que ganhou muito reconhecimento ao misturar o forró como o Vaneirão Gaúcho. Há algum tempo, Ivanildo Façanha Moreira, o Didi, já estava afastado dos palcos, mas sempre tomando conta de assuntos relacionados à banda dos bastidores. Fica aqui o nosso mais profundo pesar e o desejo de muita força aos fãs, amigos e familiares, disse a nota através da banda Brasas do Forró nas redes sociais. Portanto, informação aqui na nossa Paraíba. Outras informações você acompanha em nosso canal, ativando o sininho, deixando seu comentário, seu like, se inscrevendo. Também pode me seguir através das redes sociais, meu Instagram, o _ Ralph José, e pela página Jornal Eletrônico no Facebook. Até a próxima, se Deus quiser.